Exchange in game currency for unauthorized profit make or encashment. Cara, troca de moedas do jogo para obtenção de lucro ou cobrança não autorizada. Cara, mas isso aqui é o que, tipo assim, mas peraí, troca de moedas do jogo para obtenção de lucro ou cobrança. É que assim, é que é fora, sabe por quê? De lucro. Você fala assim, pô, não pode de lucro? Cobrança não autorizada, mas é de lucro ou cobrança não autorizada. Na minha concepção, o que que é isso aqui? É porque, tipo assim, é. Lucro ou cobrança não autorizada, na minha concepção, é o que tá naquele post do Discord lá, cara. Que é basicamente vulnerabilidades do jogo. Onde pessoas caixam de cartão de crédito, por exemplo, compram um monte de coisas no mercado, certo? É, que sejam tokens. Vende o token por cripto, ou seja, ele sacou por cripto, tendo prejuízo ou não, e depois dá o golpe na e-mail pedindo um refund, ou o cartão é clonado, ou usou algum outro método de pagamento ilícito, tá ligado? Então, assim, quem faz isso, eu acho que tinha que ser Instaban, né? Nada mais justo. Agora, quem vendeu o Papyrus on Morion, se realmente foi isso, aí tá errado, meu cara, não tem nada a ver com isso, ele não sabe quem vai comprar o bagulho dele, tá ligado? Por que que o bagulho é tradável então, mano? Tipo assim, pô, você compra o token, por que ele não é vinculado? Se ele fosse vinculado, você só compraria para uso. Se ele é tradável, é para você tradar, botar no mercado, comprar, vender. Isso aqui é o Prisma que escreveu, beleza? Isso é assim, não é que é que não é regra, tá? Isso aqui é ponto de discussão que o Prisma trouxe, beleza? Com outros líderes. Vamos lá. Pode. Drop do jogo enviar pro site. Tá, beleza. Drop do jogo enviar pro mercado do jogo. Beleza. Enviar do site pro boneco usar. Tá. Comprei um bagulho, comprei um token, desfiz usando boneco. Comprar no mercado do jogo e usar. Então, aí que tá. Deixa eu falar pra você. Comprar no mercado do jogo e usar. Eu também não vejo nenhum problema. O mercado tá aí pra você usar. Só que, é, você tá comprando um item e você está pagando diamantes. Se a origem do seu diamante é legal, não tem nada de errado. Realmente tá certo. Check. Concordo com tudo que pode. Não pode. Vamos lá. Comprar no site Penix, né? E vender no mercado do jogo. Na minha concepção, pode. Na minha concepção, pode. Por quê? Cara, você compra um token. Você desfaz o token. Você coloca ele no mercado. Ele é trade. Se o banho é por causa disso, tá errado. Se foi isso. Qual que é o problema disso que o sistema pode estar dando? Se você está vendendo um token no mercado do jogo por diamante, alguém está comprando. Se quem tá comprando é um cara que tá dando golpe na WeMade, caixando diamante com cartão clonado, ou vai pedir refund depois e tal, quem está vendendo o token não sabe disso. Você botou no mercado seu Papyrus, seu Morion, qualquer pessoa pode comprar. Se quem comprou é um golpista, você não pode levar a culpa. Na minha concepção, não existe ban por causa disso. Tá ligado? Quem comprou o bagulho, sacou e meteu o golpe, que tem que ser banido. Então, ban a vítima não pode, entendeu? Nesse caso. Então, assim, essa primeira opção aqui, comprar no site e vender no mercado do jogo, na minha opinião, eu não vejo nenhum problema com isso. É safe? Eu não garanto nada. Não vai fazer isso e botar culpa em mim depois, não, tá? Mas, tipo, cara, eu não vejo nenhum problema nisso, de verdade. Vamos lá. Comprar no mercado do jogo e vender no site. Cara, eu também não vejo problema nessa segunda opção, se você usar os seus diamantes e os seus diamantes forem legítimos. Se você catou teu rico dinheirinho, teu cartão de crédito legalizado, ou seu Pix, ou seu código da GoCash, ou seu qualquer coisa, seus diamantes você pagou por eles. Você quer comprar Papyrus e Morion e vender na Penix? Eu não vejo problema nisso. Poderia ser sério, mas arriscar atualmente. Cara, é que tipo assim, você tá entendendo? Eu realmente não consigo ver isso aqui como problema, cara. Se o item fosse. Se você comprasse um papiro só para uso próprio, ele não podia ser trade. O problema tá. Eu acho que o maior problema tá em você botar seus papiros ou seus mórios à venda, tá ligado? E quem comprar for alguém que tá dando golpe na WeMade. Mas eu quero fazer uma pergunta. Isso aqui, de não poder fazer isso aqui que o Papai Prisma e outros líderes pensaram nisso. A partir de quando? Porque isso aqui, 400 milhões de pessoas que eu conheço fez, mano. O Crow tava 1,80. Você ia pagar 1 dólar e 80 para ter 80 diamantes,
Ou você ia comprar Morion Papyrus, botar no mercado e fazer mais diamante proporcional. Depois dessa atualização, não quer dizer que essas coisas são erradas, mas elas devem ser evitadas. Exatamente, porque às vezes o sistema tá identificando isso aqui como coisa errada. Não que seja errado, mas possivelmente pode ser, eu concordo. Evita. Deixa de ser claro, só porque alguém lhe disse que fez isso e foi banido, não significa que esse tenha sido o verdadeiro motivo da suspensão. O ato de comprar tokens Penix, converter em recurso e vender recurso em troca de vendia, não constitui violação. Ah lá, pô! Tá aqui! Mano, o GM acabou de postar no Discord isso aqui, velho. Tá aqui, ó. Ô, Lucas. Obrigado pelas 100 seeds, cara. Tamo junto. Muito obrigado, velho. Muito obrigado aí. Valeu pelas 100 seeds, cara. Ó, ele acabou de postar, o GM lá acabou de postar isso aqui no Discord, ó. Deixe-me ser claro. Só porque alguém lhe disse que fez isso e foi banido, não significa que esse tenha sido o verdadeiro motivo da suspensão. O ato de comprar tokens na Penix, convertê-los em recursos e vender os recursos em troca de vendia não consiste em violação. Posso falar um negócio pra você? Se ele falou isso aqui, eu vou comprar agora token, vou desfazer e vou botar a venda no mercado. E vou provar pra vocês que não tem nada a ver isso aqui. Eu vou testar com a minha conta. Ué, se ele falou, aí nós já tiramos essa dúvida, pô. Duvido? Vou me sacrificar. Só que se der ruim, cês, olha, se der ruim, vocês não vão deixar o fudido, beleza? Beleza? Demorou? Não. Se tá falado, fi, eu vou né? Eu vou agora. Não, sem problema. Mano, se o GM falou isso aqui, é porque realmente não é. Nós tiramos essa dúvida agora. Pera aí que eu vou comprar agora. Vai demorar um pouco, eu vou ter que comprar cripto. Você quer sair do jogo? Não, mano, presta atenção. Se tem como, se o mano falou de maneira oficial e pode, a gente testa e tira essa dúvida, pô. Acabou. Se der problema, eu vou falar, ó, vocês falou aí que pode, tá ligado? E é bom que os caras arrumam mais rápido. Mas não vai dar problema, não. Se falou, fi. Né? Para, tô falando, pô. Ban velho? Não, foi Bakiban te conhecer, nada, cara. Ó, mas se der ruim, vocês não me abandonam não, hein, mano. Ninguém solta muito de ninguém, viu? Mas não vai dar ruim, não. Não faz isso não, Mario. Viu o Cross tomar bom, viu fazendo isso, já testou. Cara, então, mas é que tá, mano. Tá falando que pode fazer isso, então eu vou fazer, tá ligado? Se por um acaso tomar ban, nós já sabemos que é um falso positivo. É mais fácil de correr atrás de resolver pra geral, tá ligado? Agora, pô, eu vi o fulano tomar banho ao vivo. Não, tô ligado, mas, pô, mano, será que foi por esse motivo mesmo? Será que foi coincidência? Que é doideira, cara. Mas eu vou fazer exatamente o que pode. Vou comprar a toa e vou vender no mercado, tipo, pra fazer diamante. Até porque eu tô precisando de diamante pra comprar um livro aí que surgiu, tá ligado? Vai atualizar minha quantidade de crow aqui. Eu vou comprar de token Papyrus, eu vou desfazer Papyrus dentro do jogo, vou vender no mercado, vou catar meus diamantes e sair de motinho, vou comprar um livro que apareceu pra mim comprar e tal. Então, ó, a gente tem aqui 6 Papyrus e 3 Morios, que foi o que a gente comprou. Eu vou vir aqui na parte, vou desfazer eles. Eu vou desfazer os papiros, vai dar 60 papiros, né? Máximo, 6 e tal. E vou... Eu vou ter que fechar a tela na hora do QR Code só, tá? Vou vir aqui, troca. Ele vai dar uma pensada. Ó, eu vou tirar a tela aqui pra ler o QR Code. Quer ir de ban? Não, isso não dá ban. Tá escrito lá no Discord que não dá ban, pô. Já vai testar agora aqui, ó. Ó, 3 mora eu vou desfazer também, beleza? Cara, porque assim, ó, isso não dá ban e foi falado no Discord. Se der ban, é porque o sistema tá dando um falso positivo. É bom que a gente já descobre e resolve mais rápido, tá ligado? Mas não vai dar nada não, você vai ver. Isso aqui é normal, mano. Pra mim isso é a coisa mais normal do jogo, na real, tá ligado? O jogo foi feito pra isso, é poder comprar, vender livremente essas paradas. Aí, ó, troquei já os mórios dos papiros. Se eu vim aqui no e-mail, ó, vai tá aqui, ó. Temos aqui, então, ó, 60 papiros e 30 mórios. Vou dar receber. Beleza? Vou vir aqui no mercado, resgatar meus bagulho aqui e tal. Ó, pra não ter erro, eu vou tirar tudo do mercado. Vou deixar só Morio e Papyrus, beleza? Ó, tá 195. Eu vou vender 10 por 194. Não, vou por 189. Não, 194 porque eu não sou tonto também, tá ligado? Beleza? Não, é 193,9. Beleza? Então, registrar, 39, coloca muito aí, não compra? Não, tá abaixo, tá 99 o mais barato, né? Tá com medo de vender papiros não, Marcão? Nós tá fazendo, ô Cef, nós... cadê o Cef? Ô Cef, nós tá fazendo pelo teste mesmo, tô te falando na moral, ó, tá no Discord.
falado agora há pouco pelo GM, que falou que isso não tem nada a ver. Não é porque a pessoa tomou uma... Ou você... É, tá escrito lá, mano. Tá aqui, ó. Ó, o que foi falado é isso aqui, ó. 46.7. 10.46.7. Beleza? E aqui eu vou botar por... 47. Pronto, galera. Tá aí, ó. Papyrus e Morion comprado. Agora é esperar. Aí, outra coisa. Aí o que eu queria saber, que isso aí eu não sei. É, e aí, depois que eu vender, eu pegar meus diamantes, eu posso comprar Papyrus e Morion, fazer token e virar cripto? Aí eu não sei. Mas comprar o bagulho pra vender no mercado, tá escrito que não pode. Tá escrito que pode, né? Tipo, tá. Agora sim, galera. Isso eu tô fazendo pela ciência, por nós aqui e tudo mais. Só que assim, é conta e risco meu, beleza? Se der ruim, é um falso positivo do sistema. Aí é mais fácil nós ir lá e falar, ó, tá vendo? Não, tendo falso positivo. Se não der nada, aí é outra coisa, nós vamos ter que descobrir o que é. Agora, assim, se você quiser fazer isso pela ciência, conta e risco sua. Conta e risco seu, beleza? Eu tô fazendo por conta e risco meu, beleza? Xing vai comprar de uma clonada, vai de vala. Eu não tenho culpa, eu botei no mercado a preço de mercado. Ó, o Papyrus tá custando 200, eu botei a 93, 94. E aí? Nós espera vender tudo e dar um clicão... Não, eu vou esperar vender tudo e vou dar um clicão só. Eu vou esperar vender tudo e vou dar um clicão só. O bot provavelmente tá marcado pra pegar grande quantidade. Cara, eu acho que não tem nada a ver não, mano. Bota 40, ó. Vou botar 60. 60... Tem que ser mais... Tem que ser mais barato, senão o pessoal não compra, né? Ó, 131. Não, tem que ser 11,55. Preço de mercado, vai. Não vou tomar prejuízo, mano. Ó, 185. Galera, não tem nada a ver em cima de quantidade, não, mano. Na moral, velho. É, o povo compra mais por unidade, pô. Isso aqui não vai vender, pô. Botar por 11 mil, beleza? Aí, ó, pronto. Não vai mudar nada. Só que eu acho que vai demorar pra comprar. Eu acho que ninguém vai gastar 11 mil diamantes em 60 papiros. Ô, galera, mostrar uma parada pra vocês aqui, ó. Tá rolando no Twitter. Tem nada a ver com o Nerdcross aqui, ó. Mas, ó, tá rolando no Twitter o Biscoito da Sorte. Tá fazendo um sorteio, né? Botou eu aqui e o mano aqui, ó, pra nós ajudar a divulgar. Todo mundo pode participar, é de graça, tá bom? Biscoito da Sorte. Um PC, cara. Basicamente, você vai clicar aqui, ó, mandar o link pra você, ó. Ou de exclamação PC. Você vai clicar aqui, ó. Meu chegado, Lombra Júnior e o Marco Velho estão colando com a gente pra presentear um sortudo que vai levar pra casa dia 22. Bora participar? Tá participando? Cara, pra participar é muito fácil, é só você... Vim aqui, ó, complete o máximo de tarefas. Clica aqui, ó. É de graça participar, 2 ou 3 dias só, tá? Checou, ó, pronto. Eu já ganhei aqui em cima 20 chances de entrar, beleza? E você pode fazer outras coisas. Você pode seguir, curtir um post no Twitter deles, comentar e marcar um amigo, retweetar. Seguir eles no Instagram, ganhar mais 20 entradas. Seguir o Lombra, seguir eu, tá ligado? Seguir a Snack. Também tem uma parada com a Snack, entrar no Discord da Snack, tá ligado? Tudo que você faz aqui, você vai ganhando mais e mais entradas, tá bom? E vai liberando. É, e isso aqui são 240 entradas no total, tá? Cara, faltam poucos dias, tá? É, começou às 6 e pouco da tarde, eles já sortearam outros PCs. Se você abrir o Instagram dele aqui, ó, deles aqui, ó, tem os ganhadores e tal, tudo certinho, ó. Os caras realmente entregam pra quem ganhar e tal, ó. Teve aqui já, ó, Kubidak, os caras que tá, né, que surgiu. Aqui, ó, ganhador. Os caras já sorteou V-Points do Valorant, já sorteou um PC aqui, ó, o ganhador foi o Aldrey, né? Teve outro sorteio de código de Steam e tal, e agora tá tendo mais um PCzão, beleza? O que acontece é, quem está vendendo, você não sabe quem tá comprando. Os caras falaram que não dá nada, e eu acredito que não dá, porque como é que você sabe quem tá comprando? É meio como se você fosse punir a vítima, que se foi, se o cara que tá comprando esses negócios tá usando um diamante fraudulento, frio e tal, não sei o quê, não tem como eu saber, eu não posso tomar essa culpa, tá ligado? A maioria dos cash foi banido pra vender isso hoje, aí vai demorar. Cara, então, na verdade, teve uma pessoa que foi muito conhecida que foi banido hoje por causa de, no momento que tava pegando lá e tal, mas ninguém sabe exatamente, tá ligado? Nós tá testando, cara. Se lá falou que pode, então tá aí, ó. Se por um acaso der ban, eu vou pegar e vou falar, ó, eu vou lá, vou abrir um ticket, vou falar, ó, seguinte, deu um falso positivo aí, ó, porque foi falado que pode, eu fiz isso, tá aqui o clipe, nananã e tal, e se der ban eu vou falar, tá aqui, ó, aí os caras vão ter que tirar, né, porque tá, né, tá lá. Eu acho que não vai dar nada, porque realmente, cara, não tem nada demais isso aqui, tá ligado? Ah lá, vendeu! Vendeu, e aí? E agora? E agora? E agora? Vendeu! E aí?
E aí, alguém ajudando a ciência. Você, conspiracionista do chat. Marca, velho, bota 60 papiros, senão o teste não. Senão o teste não vai funcionar, Marco velho. Nananã. Falei, pô, mano, tem certeza? Tem certeza. Então tá bom aí, ó. Acho que dizer. Não, vamos ver, ué. Vamos ver. Se eu tomar ban por causa disso aqui, e lá tá escrito que pode, eu vou recorrer e não vai falar, ó, tá aqui, ó, a gente testou. Se não der nada, não vai pra próxima teoria, tá ligado? Mas pelo menos nós vai já acelerando o rolê. E vamos resgatar agora. O pessoal falou que dá ban. Botei de 10 em 10, o pessoal falou que tinha que ser de 60 de uma vez. Então é 60 de uma vez. Presef, galera. 3, 2, 1. Aí amanhã acordo banido, né? Galera. Mas, ó, brincadeiras à parte aí, né? Tentando dar uma zoeira aqui nesse momento, que eu sei que é meio tenso pra muita gente tomar ban. Qual que é o rolê? O rolê é o seguinte. Se, por um acaso, eu tomar ban, é injusto por causa que foi falado lá publicamente que isso não dá ban. E se não der ban, realmente não dá ban, tá ligado? Então, de certa maneira, é uma ciência que a gente tá testando aqui, um pouco arriscada. Mas, mano, nós tá jogando carrega debaixo do braço, então tá tudo bem, tá ligado? Se tomar ban, eu vou lá, crio um tique, chapelo. E falou, ó, até mostra o VOD da live, ó, a gente fez em live e tal. Ele tá maluco. E é isso, tá ligado? Tá se der ruim, eu não quero ser banido, tá? Mas se der ruim, eu vou conseguir ajudar mais pessoas. Se não for banido, aí nós passa pra próxima teoria, tá ligado? Relógio Char? Pô, cara, mas vocês querem mesmo me banir, mano? Tô vendo a maldade no teu olho, mano. Não, todos os testes aí que eu podia fazer pra ajudar, eu já fiz, mano. Agora é com vocês aí. Lembrando que é por conta risco de cada um. Se eu acordar banido amanhã, eu abro live e mostro pra vocês. Mas eu acho que não vai dar nada não, porque foi falado lá publicamente pelo GM que isso pode. Relógio, o teste tá mal feito? Ah, deixa eu tomar banho. Testa a tua conta então, pô. Eu botei minha cara tapa aqui pra nós tentar solucionar o caso e tal, pô. Aí reloga. Não, que relogar, mano. Vou relogar aqui, ó. Fechei o jogo, vou abrir de novo. Ah, eu poderia não ter fechado, né? É verdade. Eu sempre esqueço disso. Espera aí. Meu PC tá travando o Nightcross, mano. Bota fé. Tá travando pra vocês? Nossa, tá travando tudo. Vamos ver. Olha lá. Né? É brincadeira, galera. Calma, é brincadeira, é brincadeira. Eu fiz essa pegadinha ontem. Calma, calma, calma. Eu não resisti. Eu acho que se eu deixasse uns 20 segundos, tinha uns caras que iam infartar aí. Eu não resisti a... Calma, galera. É só uma pegadinha aí. É brincadeira de amigo, tá ligado? É de zoeirinha, pô. Tô fazendo a escola de atuação Cyber Hills, pô. Mas, assim, de certa maneira, isso aí foi só pra gente tentar deixar o clima um pouco mais leve, ver que não é tudo isso que é problemático, né, e tal. Pra pessoa poder voltar a viver no jogo, cara. Porque senão a pessoa vai travando, daqui a pouco todo mundo para de jogar o jogo, cara. Tá ligado? Até quem não tomou ban, mano. Isso é muito ruim pro jogo. Galerinha, trazendo aqui pra vocês o webshop do Nightcross. E tem os pacotes com melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.